velha betoneira do old concrete mixer but manual. Olá. Boa tarde. Boa tarde para aí, não, pá. Se calhar. Estava ali a ver uma cima, mas não dá. Ah, nada que não se resolva. Thank you.
Cheira bem, smells good. Aqui era um café antigamente. Já foi um café aqui, que há uns anos, que fechou. Day.
Uma casa bem bonita. Very nice house. Lá, pessoas, é complicado filmar. Complicado. Aqui foi onde eu tive a minha catequese, em 95. Andei aqui na catequese. Quando era mais jovem, vinte e nove.
Aqui era onde ela estava antigamente. Um antigo edifício. Era aí antigamente. Bom, espero que tenham gostado deste vídeo. Pela aldeia da Torre. Se gostaram, já sabem. Cliquem no gosto e partilhem. Então, até outro. I hope you enjoyed this video. Through the village of Torre. Hope you enjoyed. If yes, do a like and share. Okay. See you on the next one. Adeus. Bye.